A Receita Federal libera amanhã a consulta ao segundo lote de restituição do Imposto de Renda 2023. Vamos saber os detalhes com a Clarice Bernardes. Boa noite, Clarice. Boa noite, Alexandre. Boa noite a todos. A liberação acontece amanhã, a partir das 10 horas da manhã. O segundo lote será pago aí até o dia 30 deste mês, até o dia 30 de junho. E desta vez recebem mais de 5 milhões de contribuintes, totalizando restituições no valor de mais de 7 bilhões de reais. Também serão liberados lotes residuais de anos anteriores. Neste lote serão contemplados os contribuintes que utilizaram a declaração pré-preenchida ou optaram pelo recebimento da restituição por meio do PIX. Para saber se está neste lote, o contribuinte deve acessar o site da Receita Federal, o portal do ECASSE ou utilizar os aplicativos para telefone celular disponíveis para as plataformas Android ou ainda iOS. E é por meio desse sistema e desses aplicativos que o contribuinte vai poder saber se está aí na malha fina. Leal. Muito obrigado, Clarice. Boa noite.